Aí galera, nesse momento agora a gente tá vendo aqui o caixa safadão desentupindo aqui um rego, tá? Nesse momento aí, ele tá fazendo uma atividade física agora pela manhã aqui, ó, safadão. E aí, safadão, como é que é, meu irmãozinho? Tá desentupindo mesmo bacana aí? Entupindo aqui a porra do caralho do rego aqui agora. Não tem mais como água pode ser agora. Você caixa safadão, cantor da banda Mega Show. E aí, safadão, como é que tá a agenda da Mega Show pra esse final de semana agora? Acho que tá boa, graças a Deus. Onde é que vocês vão estar? Seleção da vovó. Sexta-feira, primeiramente. Sexta-feira vai ser lá no bar Encontro, aqui na praça. Bar Encontro? É. Dos amigos, né? Bar do Reencontro. Olha pra câmera. Domingo Forró do Velho, tem? Sábado, Seleção da Vovó, pra recapitular pros internautas aqui. É, sexta-feira vai ser porra. Sexta-feira, na praça de Matriz de Pinaré. Sábado, Seleção da Vovó e domingo, Forró do Velho. Olha aí, pronto, meu irmão. Já tá dado aqui a agenda da Mega Show aqui pra galera, os internautas aí de boa. Entendeu? Safadão já com cabelo branco aqui na testa, entendeu? Ah, tô vendo mesmo. Olha aí, desentupindo o rego aqui, safadão. Eita. Olha aí, galera, um abraço aí. Aqui, ó. Um abraço aí, pessoal, galera do YouTube aí, Facebook.